Boas tardes. Antes de máis, agradezo máis unha vez o convite do núcleo do núcleo para presentar aquí nesta vez un proyecto que ya foi presentado na Disao de há dois anos. Nesa ocasión este proyecto estaba en fase de culminação de obras e pensamos que esta era unha oportunidade para mostrar como é que foi o proceso final de fase de obra. Antonio. Nesa ocasión falamos máis cuestións do proxecto, do proceso do proxecto, máis cuestións do conceito de tempo, e esta vez o que eu ia propor era unha especie de visita guiada pelo proxecto. Claro que vou falar un bocado do inicio e da ideia, mas a ideia é vocês perceberen e facer unha visita por este local, que ainda por cima é un local que non pode ser facilmente visitado por cuestións de seguranza, porque é para a Guardia Civil. Esta é a Guardia Civil. A Guardia Civil é un corpo pseudo-militar, non é? Que seria o que para vocês unha coisa parecida a Guardia Nacional Republicana, que ten na memoria dos españoles esta imagen con o chapéu tão característico, que chama-se o tricórnio, que ten unha idea ligada a unha especie de corpo, costa dizer, militar, vinculada ao antigo regime. Portanto, de inicio, mesmo que é un corpo de seguranza, é un corpo que ten un mar así como vello. Esta nova Guardia Civil, evidente, a evolución quanto ao conceito, non é? A Guardia Civil é unha das instituições máis ben valorizadas pelos españoles, até por causa das súas aportações contra o terrorismo en España. Isto só serve para mostrar un bocado esta idea, esta alteração quanto á idea tipológica, neste caso, de paso, de un mar, unha idea que nos tiñamos na cabeza para outro ar, outra idea máis contemporánea. Tenho que dizer que eu vou unha ou dúas veces por semana faço o paso fronteira entre España e Portugal. E non sei porqué, nunca, cando estou a vir para cá, nunca está a Guardia Nacional Republicana, mas quase sempre está a Guardia Civil na fronteira a pesquisar quen é que está a parar. Mesmo que este corpo é para manter a seguranza, cando eu paro, teño de todo menos seguranza. Mas pronto, deve ser para que non entre en maus ao noso país. Bom, este paso, esta idea da tipología, non, este paso de tipología tamén está inserida dentro do proxecto. Neste caso, o inicio da idea estaba dentro da propia arquitectura e era unha especie de análisis do conceito de tipo. Esta é unha evolución, unha análisis que fixemos de qual é a tipología das casas cuartel antigas da Guardia Civil que estaban feitas até a época. Normalmente eran todas as casas diferentes, eran unhas instituições, unha especie de recinto, tudo virado para un patio, que chamaba-se o patio de armas interior, mas onde había moitos problemas, sobretudo ligados á sobreposição de funções. A casa ou cuartel, além do equipamento propio e dos gabinetes propios da Guardia Civil, está misturado sempre con habitações para os guardias que viven lá durante todo o ano. Portanto, deste análisis tipológico é un bocado onde partiu a proposta. Como está a dizer, as ideas nin sempre ten que ser de fora da arquitectura, neste caso estaba dentro da propia arquitectura. A proposta estaba nun local concreto que era unha área de expansão dunha aldeia en Extremadura, onde, como poden ver, a proposta era mudar a localização da antiga casa cuartel para outra área. E, portanto, desta dualidade de programas e da propia geometría do local partiu a idea base do programa. Era separar os dois usos, claramente, por un lado as habitações, colocarlos na área máis regular do local,
e o edifício de equipamentos na área mais, mais exquisita, mais diferente do local, uma forma de que apanhar a cabeça deste local. Como estão a ver, as habitações se apresentam como uma tipologia em habitações em banda, que tem que ver com a tipologia habitacional da área, da zona, e criam uma espécie de seriação, de ritmo, não é? De seios vazios, com a inserção de uns pátios privados para cada uma das habitações. Do outro lado, o edifício de equipamentos, que é este edifício que vemos cá, tenho que dizer que todas as fotografias são feitas por um fotógrafo, um colega nosso, e são sempre feitas quando acabou a obra. Nenhuma é de fase intermédia da obra. Pronto. Este edifício de equipamentos, não é? Coloca-se no frente do local, como uma espécie de proa, não é? Que está a olhar para a paisagem e que cria, em definitiva, uma distorção de todo o conjunto. Não tem nada a ver a geometria das habitações com outra edificação. Esta edificação, o seu sentido, dessa posição privilegiada, estava virada em questões primeiramente funcionais, quanto ao controlo que tem que ser feito do local. Todo é fechado, todo este recinto é fechado por questões de segurança e todo o controlo, todos os acessos são feitos desde a edificação desde o ponto que é a edificação de equipamentos. Por outro lado, mantínhamos tinha uma imagem mantínhamos a ideia desta praça de armas, não é? Que é este espaço aqui intermeio que nos possibilitava a ligação, a criação de umas ruas interiores para nos acomodarmos aos diferentes níveis que estavam à volta de todo o recinto. Todo o recinto tinha vários desníveis, todas as ruas que estão à volta deste local. Portanto, tentamos também manter a identidade, em definitiva, da instituição com todas as suas partes. Por um lado, as habitações, por outro lado, a edificação de equipamento e, por outro lado, a praça para as suas próprias atividades. Quantas habitações, como estão a ver, a ideia era, estas são imagens da fase de concurso, era uma série de apartamentos em banda, são sete habitações, mais dois apartamentos para solteiros, neste caso mantinham no enunciado a ideia antiga, de instituições antigas, não eram para solteiras, eram para solteiros, só, mas pronto, e onde se planteava, com esta série, uma espécie de vazios, que permitían o acesso para estacionamento dos carros individualmente para cada apartamento, cada casa, ao ar livre, e uma seriação de pátios e de coberturas que daban maior tamanho às habitações. As habitações eran muito pequenas, estaban baseadas en uma tipologia T3, com dupla orientação e sempre procurando também com esta seriação de pátios a procura da melhor orientação sul. Bom, está um bocado a imagem de todo este conjunto habitacional. Como estão a ver, todo o material também por questões de economia, não é? Estas são sempre equipamentos que têm usamento muito pequeno. Todo o material foi feito, toda espécie de ideia foi feita com dois materiais. Por um lado, um bloco de vetal prefabricado, com ele fizemos todo o baseamento das habitações e do edifício de equipamentos e todo o fechamento do local. E um revoco limpo, branco, para o primeiro andar de todo o contexto. Depois, como distorção às habitações, estavam estes apartamentos para solteiros, que por acaso foram os que mais sucesso tiveram,
sobretudo para os comandantes e os gerais da Guarda Civil, que já tinham a sua habitação, mas queriam manter uma ideia de solteiros, é suposto, e são uma espécie de apartamentos em simplesmente T1, com nada, uma sala estar, com cozinha aberta e no primeiro andar, mas que todo fazia uma única imagem de conjunto ligada ao resto de habitações. Quanto ao sistema construtivo, esta é uma portação, já vimos também na antiga conferência, mas também acho que neste momento é importante ver este que tipo de desenho se vão fazer a nível pormenor. Uma construção muito simples, muros de carga, de tijolo, laje de vetal unidireccional e equipamentos muito, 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 muito simples. Mas sempre com esta tentativa de criar estes ritmos entre os pátios e entre as coberturas que permitiam também trabalhar com aquele ensino da habitação tradicional deste local, que é apanhar as ventilações cruzadas, a boa orientação, a proteção, cá vemos a proteção das janelas por uma série de elementos, porque estamos a ir a sul, e aproveitamento das coberturas para apanhar mais área de lazer. Bom, estas são uma série de imagens para ver o resultado final deste local e onde se inserem todos estes elementos muito simples. Quanto ao edifício de equipamentos, aquele edifício de assistência dos serviços oficiais, como estava a falar, era aquela distorção no local. Por um lado, estava a ideia de esta é uma instituição e precisava uma representatividade dentro deste local ou desta área. Precisava um controlo, como tinha dito anteriormente, por volta dos acessos, e precisava também uma espécie de presença que apanhara também a ideia de hito, de totem dentro desta área de intervenção, de localização extensiva. Neste caso, esta edificação é distribuída, ou este edifício é distribuído em três níveis. O programa interior também era bastante complexo. Por um lado, tinha uma área para a atenção pública, depois estava a área para os calabouços e a área mais para os presos, não é? E depois estava todo aquilo que tinha que ver com as instalações, o estacionamento e os serviços, e tudo estava ligado, mas distribuímos de uma forma muito certa, quer em planta, quer em corte, estas funções, para que todos os usos não estiveram misturados, tal como acontecia nas antigas casas-quartel. Portanto, em três níveis, distribuímos todo o local, e vou-vos propor um passeio à volta deste local para perceber melhor o porquê e como foram as aportações e a localização final. Nós fazemos o acesso para todo o conjunto à volta do controlo desta peça que está a sair, é a única peça que está a sobressair para o fechamento, e passamos por baixo do volume de planta primeira para fazer o percurso dos carros. Quer o percurso para as habitações, quer o percurso para a CAF, é feita sempre por este lado, por questões de controlo. Então, damos a volta, podemos ir para o estacionamento por essa rampa ou continuamos a nossa passagem para as habitações. E se viramos outra vez, podemos nos encontrarmos com a Praça de Armas e com o acesso pedonal que é feito do outro lado do control, do posto de control, digamos. Uma vez que entramos, temos uma área um bocado mais amável, com esta parede de madeira, um bocado mais nórdica, que é onde estão todas as áreas de atenção, são pequenos gabinetes, e por trás desta parede de madeira, feita
também como a madeira é cara e aqui não havia dinheiro, o que fizemos foi esta, quer a parede, quer este banco de espera, foi feita com os marcos das portas, os pré-marcos das portas, que depois são sempre fechados, mas estes pré-marcos com simplesmente pintados um bocado e colocados com esse ripado, fizemos esta imagem, esta textura, não é? Que amabiliza um bocado este local. Por detrás daqui estão todas as dependências mais privadas, os calabouços, o acesso às caves, não é? E também, por cima, está o acesso à planta primeira, que é onde estão os gabinetes, os arquivos e uma pequena sala de reuniões. Podemos subir e, no fundo, nos encontramos com essa volta a olhar para a paisagem, que é um bocado também a ideia do projeto. Esta cabeça é aquilo que está a nos mostrar uma imagem que nunca vai ser construída, porque está na margem, na fronteira da área de construção possível nesta aldeia. Aquilo que está, onde estava a vaca, está protegido, é uma paisagem protegida, e, portanto, sempre vamos ter a oportunidade de ter esta vista para esta paisagem onde estamos agora. Queria, para acabar, neste passeio, nesta visita, vos propor uma última revisão, revisão ao local. Não quero entrar. Podemos... Sim, estava aqui a pensar. Podemos subir por último a cobertura, este também para mostrar como é em fase final o acabamento da cobertura, que é, por algum lado, o elemento que emerge mais singular do edifício. Foi feito, esta cobertura é transitável porque lá vemos lá cima, havia muitas instalações de telecomunicações, de rádios, evidentemente para este tipo de equipamentos, e tínhamos que construir uma cobertura que permitisse a chegada e a manutenção destas instalações. Fizemos esta cobertura inclinada, feita com uma chapa plegada e perforada, que permitia a evacuação das águas, mas também permitia caminhar por cima para ir lá no topo, não é? E controlar todas as instalações. Este é o último passeio, não é? Que é um passeio que podia ser com de cal, como este vizinho, de cá do local, esperando que chegue também a noite. Neste momento, iniciam-se ou ligam-se as luzes do local, é uma luz indirecta que mostra um bocado todos os percursos interiores, esta rua interior que está dentro do local, uma rua que por acaso só é visível desde o interior. Todos os vizinhos nunca vão perceber que existe uma dualidade de rua na sua cidade, onde com esta luz amarela tentamos mostrar mais uma vez, mesmo que já não existam as sombras da luz do dia, este ritmo, não é, de cada uma das habitações, e portanto marcar o estacionamento e os acessos para as habitações, onde uma ecrã luminosa nos anunciava, de alguma forma, a cabeça e nos anunciava que estava a chegar também à noite, com a ideia de, pronto, esperarmos de ir a casa e de poder estar protegidos pela Guardia Civil mais uma vez. Muito obrigado.